Fala aí galera, Regicon aqui, com mais um Regivlog, abrindo uma Regi caixa. E essa caixa aqui eu já abri um pouquinho. E eu já vi o que temos aqui. Cacareco de Wii. Cacareco de Wii. Então, vamos abrir a caixa. Um Wii teve muito cacareco, capaz nessa caixa só ter isso. Então, esse aqui é um taco de golfe, vocês podem ver. Isso aqui é um protetor idiota pro emote, que não serve pra nada. Isso tudo aqui veio num conjunto que eu tinha comprado pra Wii, que vem todos esses cacarecos aqui. Aqui é a mesma coisa, só que é a parte de trás daquele... desse protetor aqui, né? Você fechar aqui o emote aqui dentro. Como se o emote precisasse de mais proteção do que a própria... aquela própria luva dele, né? É, então. Talheres para o Wii, porque sim. É uma pistola para Wii, que não é a Zapper. Não, é a Wii Zapper, né, o nome da pistola. Eu não faço ideia do que seja isso, mas... bem... vamos lá. Aqui é a mesma luvinha, né, a mesma proteção ali, só que pra nunchuck, né? Nunchuck. Bem... inutilidade de Wii. E aqui, caso você não esteja satisfeito com o direcional do Wii, você pode colocar esse negócio em cima e transformar ele num analógico, que também não deve funcionar muito bem. Então, super, super útil. Aqui a parte de trás, né, daquela proteção aqui do nunchuck. Eu nunca usei essas coisas. É... tá, isso aqui é um protetor de... protetor não, né? Na verdade é um sobressalente pra tampa de bateria do emote. Aqui também, essa aqui também. O outro taco de golfe, porque cada uma dessas coisas vinha com dois, né? Então... tampinha. Ah, mas o Wii tá aqui. Ah, não era só cacareco de Wii. O Wii também tá aqui. É... então, isso aqui é um protetorzinho pro direcional, creio eu. Não. Não, não é não. Não sei o que é isso. Um protetorzinho pra alguma coisa, também um negócio meio inútil. Isso aqui é um chaveiro. Chaveiro maneirinho. Chaveiro emote, maneirinho. Tá aqui o Wii. Tem que dar uma limpadinha nele, né? Maneiro, bom te ver, Wii. Bom te ver, bom te achar. Legal. Ai, ai. Aqui é o AV do Wii. Original Nintendo. Isso aqui é o Wii Speak, que é compatível com alguns jogos. É mais cacareco também. Vou tentar tirar o máximo possível das coisas da frente, antes de tirar esse volante, e garantir que nesses pedaços de jornal aqui, nenhum dos cacarecos se perca, né? Várias pecinhas pequenas aqui. Foi mal. Aqui é o stand, né? A base do Wii. Pra deixar ele na vertical.
Eu sempre usei ele na vertical, mas eu não sei se eu vou usar, se eu vou usar ele na vertical daqui em diante. Juro que eu não pensei sobre isso ainda. Aqui é o power brick do Wii. Vamos ver a voltagem dele. É 110. Merda, precisa de um transformador. Aliás, eu devo comprar o transformador hoje. Aí eu vou poder testar todos esses videogames 110. Caralho, que porra é essa? Parece um mini tela de ar-condicionado, né? Não sei nem que porra é essa, mas é cacareco de Wii aí. Aqui já dá pra tirar o volante. Então, esse aqui é um volante Logitech pra Wii, eu comprei no Paraguai. Ele tem borboletinha aqui atrás, né? Tá completamente amarelado, né? Essas coisas brancas são foda, né, cara? Foda. Claro que eu vou limpar ele, mas esse amarelado não sai, né? Só com Retrobrite. E eu também não vou desmontar isso aqui pra passar Retrobrite, né? Então vai ficar assim mesmo. Aqui, olha só a cor original dele, como era. Aqui é a cor original dele. Aí tu vira pra cá, ó lá. A diferença. Muito aqui é sujeira, mas o resto é amarelado mesmo. A maior parte das coisas aqui é amarelado mesmo. Sinistro. Aqui. Ah, e ali atrás, no fundo dessa caixa, temos também, já tô vendo aqui, algumas revistas. Algumas revistas de videogame. Outro chaveirinho emote, maneirinho. Ah, aqui é o sensor, né, do Wii. Legal. Aqui são uns adesivos, né? Os decalques aqui pra você colocar em cima do emote, pra ele ficar horrível. Isso aqui eu acho que é parte de uma vara de pescar pra Wii. Sei lá. Tem umas coisas desses pequenininhos, desses cacarecos pequenininhos que você vai montando, entendeu? Aqui. Isso aqui, aí, certamente aquilo ali era da vara de pescar, aqui, ó. Mais pecinhas pequenas. E aqui já dá pra ver, né? Aqui são revistas videogame. Melhor revista da minha infância. Revista videogame, excelente. Aí cabe umas 3 ou 4 aqui dentro. Revista videogame. Essas aqui estão. Várias delas estão em bom estado. Não diria excelente estado, né? Mas estão em bom estado. E uma das coisas que eu mais gostava dessa revista, além de ser uma excelente revista, né? É a arte da revista aqui. Sempre tinha essa parte aqui, né? Chamada Index. Que tinha aqui, né? É o índice mesmo, né? Da revista, né? Só que tinha toda essa arte maneira aqui com esse mascote deles, que era o Lig. O nome desse boneco aqui é Lig. Isso aqui é uma ilustração do Alexandre Ono. Que fez essas capas aqui, esses índices aqui, né, da revista videogame. E é sempre uma coisa muito detalhada, né, mal comparando, né, como se fosse assim, sabe aqueles livros do Onde Está o Wally, sabe, que você sempre que você bate o olho você vê uma coisa nova? Então, é parecido, entendeu? Tipo, tem sempre uma coisa nova pra se ver aqui. Até que esse aqui não é nem tão poluído quanto ele costumava fazer. Esse index aqui. Legal. Legal. Então, revista videogame, cara. Porra, excelente revista. Mais do que a Ação Games, mais do que a SGP.
que antes de ser SGP, né, era Game Power e depois... Quer dizer, Game Power e Super Game, né, que se juntaram pra fazer a Super Game Power, né? Pô, a revista videogame, mais do que a... do que as outras revistas da época, pra mim, ela era de longe a melhor revista que tinha. Aqui são Ação Games. Algumas Ação Games aqui. Não vou tirar todas aqui porque não vale a pena. Aqui, ó, tinha esses super mapas também, né? Hoje em dia a gente chama de detonado, naquela época chamava de mapão. Aí isso aqui é o mapão do Castle of Illusion. Legal. Eu guardo nessas caixas acrílicas aqui que você compra em papelaria. Elas protegem muito bem. Protegem muito bem a revista. As revistas, né? Porque eu coloco várias dentro. E aqui são revistas PlayStation. Essas aqui são mais recentes, né? Mas eu comprei essa revista, fui assinante dessa revista durante um tempinho. Depois eu larguei a assinatura, depois eu comecei a comprar avulso algumas e depois parei de comprar. Mas também é uma revista razoável, pra quem curte PlayStation, é uma revista razoável. Lógico, né? Você pensa, porra, hoje em dia com a internet, qual é a vantagem de você ter uma revista? Nenhuma. Nenhuma. Você vai ter todas as informações aqui online, mas pra quem gosta, né, de revista, do físico, a revista PlayStation é uma boa revista. Não sei nem se aqui em Joinville vende. E pra essa caixa, é isso. Mais uma caixa de Wii. Vamos ver o que tem nessa caixa. São jogos, acessórios. O que tem? O que tá rolando aqui nessa caixa? Acho que jogos de Wii, eu acho que eu já achei todos. Quer dizer, nunca se sabe, né? Ah, isso aqui são os pezinhos do Balance Board. Aqui acho que são só acessórios mesmo. Esse aqui é um volante, né? Acho que chama Wii Wheel, né? Só que esse aqui não é original Nintendo, esse aqui é da GameStop, tá vendo? Aqui é o quarto pezinho do Wii Balance Board. Aqui são só acessórios mesmo. Isso aqui é pra você transformar o seu emote num taco de beisebol. Cacareco, né? Cacareco de Wii. Isso aqui é pra você transformar o seu emote numa raquete de ping-pong. Isso aqui veio tudo num kit, né? Tinha um kit que... com 100 coisas, sei lá, de Wii. Aqui é outro, né? Pra você transformar o emote numa raquete. Uma Wii Jacket sobressalente. Na verdade, isso aqui não é bem uma Wii Jacket, né? Isso aqui, a Wii Jacket, ela tem uma abertura bem maior aqui. Isso aqui não é original. Aqui, isso aqui é uma Wii Jacket original. Isso aqui é uma Wii Jacket original, tá vendo? Olha a diferença. Bem grande, né? A diferença. Essencialmente faz a mesma coisa, mas... enfim. Isso aqui... é pra você colocar o emote aqui, pra ele ficar mais ergonômico, assim, pra você usar como controle. Até que desses acessórios, assim, de cacareco de Wii, esse aqui é um dos mais úteis, na minha opinião. Aqui é pra você transformar a sua raquete de Wii em uma raquete de tênis, que é completamente diferente de uma raquete de ping-pong. Ai, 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 ai. Cacareco de Wii. Outra Wii Jacket, só que essa Wii Jacket aqui, por sinal original, essa aqui, ela também tem espaço pro Wii Motion Plus. Isso aqui eu não faço ideia do que seja, mas também é alguma peça, um acessório pro Wii. Outra raquete de tênis. Outras Wii Jackets, nenhuma dessas duas original. Por mais que essa aqui pareça, não é. Isso aqui são como se fosse Wii Jackets pro Nunchuck. Eu acho que não teve original disso. Eu acho. Isso aqui
Parece uma panela, né? Parece uma frigideira. Não tenho certeza o que é isso, não. Talvez seja uma frigideira mesmo, não sei. Tanto cacareco pra Wii que... às vezes a gente até se perde. É, aqui não tem mais nada.